Eu preciso falar um instantinho com você. Deu fora, não falo com estranhos. É a polícia, sua vigarista. O senhor está enganado, quer ver meus documentos? Desta vez você não vai botar a mãozinha aí dentro, não. Passa ela pra cá, vai! Ai. Você é o Pelé? Não, eu sou o Jô Soares, sua piranha. Olha a bronca lá na igreja. E os garotos escaparam? Não se incomoda, eu sei onde eles estão. Vai com Deus, Bira. O padre está esperando. Olha lá o carro dos noivos. Sua piranha.